Se você não faz lives no seu Instagram, hoje eu vou te dar bons motivos para você começar a pensar em fazer lives e planejá-las aí para se divertir, criar conexão e conversar mais com os seus seguidores. Olá, eu sou Lorena Naschi e aqui eu dou dicas incríveis para você que quer crescer, engajar e monetizar usando o seu Instagram. Então não perde tempo, já se inscreve nesse canal, ativa as notificações, dá uma olhadinha aqui na descrição que eu deixei várias coisas importantes, vários presentes para vocês aqui e principalmente o grupo do Telegram que eu quero que vocês participem. Eu percebi que muitas pessoas não estão conseguindo ver todo o potencial que é fazer lives. Lá em 2017, finalzinho de 2018, se eu não me engano, quando surgiu essa opção de fazer lives, era sensacional. Eu, por exemplo, passava o dia inteiro praticamente fazendo lives e a partir disso eu descobri muita coisa interessante que eu vou te contar exatamente agora. Quando você faz lives no seu Instagram, o Instagram ele dá preferência para quem está fazendo lives. Por exemplo, se você abrir o seu Instagram aí e tiver 10 pessoas fazendo stories, né? 10 bolinhas ali com stories novos. E tiver uma pessoa fazendo live que você segue, essa pessoa ela vai passar na frente de todo mundo e a bolinha dela lá avisando que tem live vai ser uma das primeiras. Ou seja, entre lives e stories, o Instagram ele dá uma prioridade maior para quem está fazendo lives. Além disso, fazer lives pode te ajudar, assim, gente, a multiplicar o seu engajamento. Se você não sabe o que é engajamento, é o número de curtidas, de comentários, as pessoas ali interagindo com você. Quando você faz uma live e deixa ela salva no seu perfil, muitas das vezes as pessoas vão assistir essa live gravada e elas vão comentar durante a live. E aí, esse comentário que ela manda, ele vai parar lá na sua caixinha de mensagens diretas. E quando alguém manda para você uma mensagem direta, o algoritmo do Instagram entende que você é importante para aquela pessoa e aquela pessoa é importante para você, porque vocês estão tendo um relacionamento através das suas mensagens. E quando você postar uma foto, postar um vídeo, postar uns stories, o Instagram vai pegar esse conteúdo e vai entregar para a pessoa. Porque se você acha, ó, eu quero morder você. Se você acha que o Instagram, ele entrega para todos os seus seguidores as suas fotos e os seus vídeos quando você posta, você está completamente enganado. Ele vai mostrar para as pessoas que mais engajam com o seu perfil. Por isso, é importante sempre você procurar manter o seu engajamento. E para você que quer aumentar o número de seguidores, as lives também vão te ajudar. E para você conseguir isso, você precisa chamar outra pessoa para participar da sua live. E eu recomendo que você chame pessoas que tenham a ver com o seu nicho, porque aí os assuntos vão ser parecidos e você pode trocar audiências através de lives aonde você está fazendo live com parceria com outra pessoa. Porque quando você junta, né, para falar com alguém, tanto os seus seguidores vão ver aquela live, quanto os seguidores daquela pessoa também vão ter acesso àquela live. Assim, quem não te conhece vai passar a te conhecer e vice-versa. E você ficou curioso e quer saber mais sobre lives, mais sobre Instagram? Faz o seguinte: deixa like aqui e comenta aqui embaixo todas as suas dúvidas que eu vou procurar fazer vídeos respondendo vocês para que a gente cresça, engaje e monetize cada vez mais lá no Instagram. Vão aparecer outros vídeos aqui para você assistir. Eu vou ficando por aqui. Cheiro da Lores e até a próxima.